Eu e minha namorada estávamos indo fazer uma compra quando, de repente, o pior aconteceu. Amor, primeira coisa que a gente tem que levar pra um acampamento, com certeza, papel higiênico. Ainda mais pra mim. Não vou nem te dizer por quê. Outra coisa que a gente precisa e que vai ser muito importante é saco de lixo de 100 litros. Saco de lixo é muito importante, porque a gente não pode deixar nossos lixos no meio da floresta, né? Exatamente. A gente recolhe e depois joga fora na cidade. Opa, outra coisa que a gente tem que levar são batatinhas, mano. Preciso disso. Porque nunca se sabe, né, quanto tempo a gente vai ficar lá. E o ideal é ter uma coisa que é fácil de comer. É só abrir, pegar e comer. Tranquilo. Olha aqui. Biscoito também é necessário. É bem útil pra, tipo, de madrugada, quer comer alguma coisa, come um biscoitinho. E dá energia, né? Exatamente. É energia rápida. Inclusive, meu bem, tá faltando uma coisa. O quê? Refrigerante, né? A gente não pode esquecer disso. Faz sentido, faz sentido. Ó, eu vou pegar aqui umas latinhas e vou botar aqui. Eu acho que pode levar até... mais algumas, pelo menos 4 latas, né, de refri. Verdade. Outra coisa que é necessária, olha aqui, repelente. Repelente porque nunca se sabe o quanto mosquito vai ter lá perto da gente. Então, assim, melhor levar um repelente pra gente se prevenir. Beleza, rapaziada. Já voltamos pro carro. Natália já tá aqui com as nossas compras. Algumas delas, as outras estão ali atrás. E aí, meu bem, tá animada pra acampar? Tô muito animada. Eu queria muito acampar. Já tem muitos dias. Pois é. Então, vamos embora. Porque amanhã a gente já começa. Ué, meu bem. Que não tá funcionando, não. Ai, não acredito. Ah, velho. Eu não sei o que tá acontecendo, mas não tá funcionando. Ah, velho. Será que acabou a bateria do carro? Não, vou ter que olhar, velho. Mas se for bateria, vai ter que pedir alguém pra vir com o carro pra ajudar a gente. Ah. Ué, não tá abrindo, amor. Não tá abrindo a porta. Que estranho, mano. A porta simplesmente não quer abrir. Ah, velho. Pelo amor de Deus. Deixa eu sair pela sua aí. Vou ter que sair. Ai, tá. Peraí, dá licença. Tá. Ah, não tá abrindo também. Olha isso. Ela simplesmente não tá abrindo. Meu bem, eu não quero ficar aqui, velho. Não, calma, meu bem. Não tá abrindo a porta, mas calma. Não, também não precisa... era pra tá abrindo. Calma, meu bem, calma. Você vai estragar a porta, é pior ainda. Tá, mas eu quero sair daqui. Tá, eu também. Mas calma, eu vou tentar ir lá pro banco de trás. Porque deve ter dado um problema na porta da frente do carro, do nada. Parou de funcionar e parou de funcionar a porta também. Deixa eu tentar, peraí. Ah, cheguei aqui atrás. Deixa eu tentar abrir. Ai, amor, não tá funcionando também. Que isso, não tá funcionando. Bem. A porta não tá abrindo, véi. Meu bem, não. Era pra tá abrindo. Meu Deus, véi. Deixa eu ver essa aqui. Não tá abrindo também. Véi, nenhuma porta tá abrindo. Meu bem, o que, que a gente vai fazer? Eu não faço ideia. Não faço ideia. Meu Deus do céu, véi. Acho que a gente vai ter que esperar alguém aparecer. Ai, véi. Mas sério? Se não aparecer ninguém, nenhuma hora... Não, tem que aparecer. Uma hora vai aparecer. O que, que é aquilo ali? O quê? Ué, meu bem. Eu acho que tem alguém ali, meio que com o balão na mão, olhando pra gente. Você tá vendo? Ou é a impressão minha que tá olhando pra gente? Tá tipo com uma roupa e um balão na mão e olhando pra gente pra cá. Meu bem, eu tô vendo, mas tá muito estranho, velho. Tipo, não é normal alguém ficar assim. Não, meu bem, que estranho. Vamos aproveitar. Aproveitar pra chamar essa pessoa. Ô! Oh! Tá ouvindo a gente? A pessoa simplesmente não quer ajudar a gente, amor. Ô, ô, ô! Sei lá. Ajuda a gente, ó! Será que ele tá vendo que a gente tá... Sumiu. Sumiu. Você percebeu? A pessoa não quis ajudar a gente? A pessoa que tava ali simplesmente sumiu. Ela tava ali agora e simplesmente sumiu. Não faz sentido, meu bem. Ai, meu Deus. Não viu a gente, velho. Pelo amor de Deus. Amor, faz o seguinte. Segura aqui a câmera pra mim. Porque eu acho que se eu for lá pro porta-malas, tem uma tranca lá dentro que eu consigo abrir. Aí eu consigo sair pra fora. Beleza. Câmera. Ai. Deixa eu ver se eu consigo puxar isso aqui. Consegui. Deu certo? Tá, deu mais ou menos, né? Tem uma entrada aqui, só que eu tenho que achar agora a tranca do porta-malas. Ah, meu Deus, eu não tô conseguindo ver direito você. Ai. Ai. Tá vendo eu? Tô. Me presta aqui. Cara, aqui era pra ter uma tranca, velho. Uma tranca que funcionasse pra abrir o porta-malas. Mas eu não tô vendo nada, velho. Nada, absolutamente nada. Ah, meu bem, eu acho que... melhor a gente desistir dessa ideia. Ah, não! Ah, que isso? Que isso, meu bem? Ai, meu bem, pelo amor de Deus! Sumiu. A gente... Sumiu, sumiu. Não, meu bem. Sumiu. Tava bem aqui. Tava bem aqui. Tá aqui? Sumiu? Sumiu. Desapareceu. Tinha alguém aqui, não tinha? Que isso, velho? Tinha um palhaço. Tinha um palhaço aqui.
Tinha um palhaço aqui. Caramba, bem. Pera, deixa eu fechar isso aqui. A gente tem que ir embora. Vai, a gente tem que ir embora correndo. Vai, pera. Eu não quero ficar aqui mais. Meu bem, vamos embora, por favor. Pera, pensa, pensa. Onde que tá esse palhaço? Aonde que tá esse palhaço? Eu não tenho a mínima ideia. Você não viu de novo ele? Meu bem. O quê? Aquele cara que tava ali era o palhaço. Lembra que tinha um balão? É verdade. Véi, então tem um palhaço olhando a gente. Ai, meu bem. E se ele for o responsável por isso? Tipo, se ele que estiver prendendo a gente, você entendeu? Entendi. Tipo, ele deve estar fazendo alguma trollagem, uma brincadeira de palhaço. Palhaço normalmente faz isso, mas não, meu bem, não faz sentido. Véi, ele tem que abrir isso aqui agora. Sério, ele tem que abrir isso aqui agora. Onde você tá, palhaço? Não, meu bem, não chama não, vai que tem que chamar, é pra ele aparecer e abrir pra gente. Não, meu bem, será que ele vai abrir? Ele tá querendo assustar a gente. Amor, pensa, pensa, o que, que a gente pode fazer? Ó, eu já tentei ligar, já tentei abrir janela, já tentei achar a tranca pelo porta-malas. Não faz sentido, mano, o carro simplesmente não liga. Ligou. Ligou. Meu bem. Ligou. Vambora. Vamos embora. Vambora. Pelo amor de Deus. Vambora. Sério, eu não tô acreditando. Vambora, pelo amor de Deus. Ei, juro que eu não entendi a desse palhaço, amor. Não entendi, sério. Ai, meu Deus do céu. Vamos embora pra casa. Eu não quero ficar aqui mais nem um segundo, nem um segundo. O que que aconteceu, velho? Véi, sério, eu tô muito desesperado, meu bem. Sério, amor, vamos tomar cuidado. Não vamos mais naquele lugar. Sério. Que é isso? Que é isso, meu bem? Apareceu. Volta. Apareceu. Ei, olha isso. Tá bem aí na frente. Vambora. Vamos voltar. Vamos dar aí. Sai. Pelo amor de Deus, não tá vindo, tá parado. Calma, calma. Eu tenho que dar a volta. Dá a volta. Vambora, consegui, virei o carro. Virei Beleza, carro. Vambora. Meu bem, vambora. Meu Deus do céu, velho, que foi aquilo? Véi. Como é que ele apareceu ali agora, amor? Oh, e como ele é que ele desapareceu aquela hora? Nada, tipo assim, ele tava no estacionamento e apareceu aqui. Sério, vambora, não quero ficar aqui mais. Rapaziada, chegando em casa. E véi, sério, eu até agora tô tentando entender o que era aquilo. Sério, meu bem. Você entendeu alguma não coisa? Não faz sentido, alguém tá querendo brincar. Não faz sentido, velho. Era um palhaço. Era definitivamente um palhaço, tá ligado? Eu acho que era mais de um. Porque apareceu um lugar e depois apareceu um outro. Beleza, rapaziada. Chegamos em casa. Mano, sério. Eu tô de cara. Eu tô tentando conversar com a Natália aqui. A gente tá tentando entender o que que aconteceu, tá ligado? Por que que do nada um palhaço começou a trancar a gente dentro do carro? Não faz sentido. Véi, não faz sentido. Eu tô muito assustada. Eu também tô assustado. Pelo menos agora a gente chegou em casa. Ele não deve nem ter visto a gente saindo por onde a gente andou. Bem. Porque, mano, sério, a gente... Ó pra você ver. Vamos parar pra raciocinar as coisas. A gente tava no estacionamento. Um palhaço trancou a gente no carro. E do nada apareceu do lado do carro. Só que aí do nada a gente pegou o carro e saiu. Depois que a gente já tava bem longe, ele apareceu no meio da rua, velho. Não faz sentido essa hora que ele apareceu. Não faz sentido. Só se ele se teletransporta agora. Ou então tem mais de um, é o que eu tava falando. Às vezes é mais de um. Um estava no supermercado e o outro às vezes já sabia, às vezes, um caminho e, sei lá, tava esperando. Ou então tem palhaço espalhado pela cidade inteira. Eu sei o seguinte, amor. Foi bizarro. Acho que essa foi uma das cenas mais bizarras que eu já vi na minha vida. Sério. Ainda bem que a gente chegou em casa em segurança. Agora eu tô pensando o seguinte. Por que que o carro do nada funcionou? Será que o palhaço deixou a gente embora? E por isso, às vezes, ele já tava esperando a gente na rua? Faz sentido. Você entendeu? Às vezes ele deixou a gente ir e a gente só lhe tentou ligar o carro naquela hora. É isso, tá bizarro. Rapaziada... Esse vídeo perdeu totalmente o clima dele, tá ligado? Era pra gente fazer umas compras, porque eu tava querendo fazer um acampamento no meio da cachoeira e tudo mais. Ia ser um negócio legal, a gente ia se divertir bastante, eu ia fazer muito vídeo pra vocês. Só que, mano, eu não sei por que que isso acabou de acontecer, tá ligado? Eu só espero que tenha gravado tudo, mano, tenha registrado. Se tiver gravado, eu vou postar aí pra vocês, tá? Porque, sinceramente, eu tô quase, amor, cancelando esse vídeo aqui, velho. Porque esse vídeo não teve nem graça. A gente fez as compras, mas passamos por isso tudo. Bebê, eu nem sei se eu quero ir pra esse acampamento, sério. É, vamos ver. É isso, rapaziada. Tamo sem clima agora pra falar de acampamento, mas depois eu volto e faço esse vídeo pra vocês. Falou e tchau. Quem era aquele palhaço do estacionamento? Por que ele trancou a gente no carro? Vamos descobrir.